Teste de personalidade. Bora brincar um pouco, fazer uma coisa mais leve, mas uma brincadeira que vai te ajudar no autoconhecimento, para que você possa se conhecer melhor. Fazendo essa brincadeira divertida de escolher uma imagem e deixar que essa imagem revele alguns traços da sua personalidade que pode estar no seu inconsciente que você nem saiba que possui e através dessa escolha que você vai fazer agora de escolher uma porta conseguir através dessas imagens se conectar para descobrir um pouco mais sobre si mesmo. Então, se você quiser, pode pausar o vídeo, escolher calmamente uma porta. São dez portas. Então você vai escolher aquela que você se identifica melhor. Não faz algo aleatório. Tenta se conectar consigo mesmo, vendo toda a estética da porta e qual porta realmente para você você aprecia mais olhar, então que tem mais a ver com você, para que através disso a gente possa identificar alguns traços da sua personalidade. Eu vou deixar na descrição do vídeo para te facilitar o tempo que eu falo de cada porta. Então, um exemplo: três minutos de vídeo eu estou falando da porta número quatro. Então, você pode ir direto na sua resposta para não perder tempo e já descobrir o que a porta número quatro fala sobre você, tá certo? Então, eu vou falar agora. Na ordem de cada porta, começando para você que escolheu a porta número um, vamos ver então o que essa porta vai revelar sobre a sua personalidade. Quem escolheu a porta número um, provavelmente é uma pessoa bem extorvertida, que adora manter as coisas em seus devidos lugares, aprecia o luxo, aprecia a beleza das coisas. É uma pessoa que gosta muito de viajar, tem um poder muito grande de adaptação e tem o desejo de conhecer diversos lugares, culturas diferentes. Adora estar cercado por todas as pessoas que você gosta, que você se sente bem. Assim se sente num clima mais amável, mais agradável. Então, tem algumas características familiares bem fortes de gostar realmente de estar reunido com pessoas, mas pessoas que você gosta. Quem escolheu a porta número 2 é daquelas pessoas que são um pouco misteriosas e que lutam pelo sucesso na carreira profissional. Esse é um objetivo que luta a ascensão profissional, mas tem uma grande mania de querer carregar o mundo nas mãos, achando que toda responsabilidade só depende de você. Então é importante aqui fica uma dica que você não esqueça quem você é de verdade. Na vida, né, que você deve buscar o equilíbrio entre o emocional, o espiritual e o físico. Não deixe que seu sonho se distancie, continue buscando a carreira que você tanto quer, pois é lá que você chegará. Quem escolheu a porta número 3 é uma pessoa muito cuidadosa e pessoas que entram na sua vida você as trata com, com bastante respeito e tem uma característica que atrai as pessoas. Quando uma pessoa se distancia, você se sente completamente perdido e começa a se perguntar o porquê disso estar acontecendo. Então é uma pessoa que faz uma autoanálise sempre muito profunda, uma pessoa bastante crítica sobre si mesma. E a dica aqui é não se preocupar tanto. Tentar relaxar um pouco mais. Entender que às vezes nem tudo está nas suas mãos. Que as pessoas vão se distanciar. Então, não se culpar tanto de forma excessiva. Isso é uma dica importante. Que você fez a sua parte. E que às vezes as pessoas também têm uma outra opinião. E não é, não é culpa sua. Então, não se culpar tanto. Mostra também que é uma pessoa bastante artística. O que faz, uh, faz com, com muita paixão, busca ter paixão em suas atividades, mas se sente às vezes um pouco frágil e acaba se abalando por algumas atitudes das pessoas que o cercam. E como é uma pessoa bastante artística, Uh, busca no mercado de trabalho todos os tipos de relacionamento, porque é uma pessoa bastante dinâmica. Então, tem facilidade em se relacionar, em se comunicar com outras pessoas, mas também se abala, como eu disse, bastante por algumas atitudes das pessoas que o cercam. Quem escolheu a porta número 4 é uma pessoa que pode ser um pouco dramática, mas é uma daquelas pessoas que. Está sempre disposta a ajudar o próximo. Seus conselhos são completamente verdadeiros e sinceros. Suas atitudes provam o quanto você adora ajudar quem precisa da sua ajuda. Sua paz espiritual aproxima pessoas que possam somar na sua vida e a seguir em frente quando você mais precisar. E tem uma natureza bastante amável. Tem uma capacidade de liderança que não percebe muitas vezes, porque as pessoas à sua volta conseguem perceber a sua honestidade. Então, elas te admiram. Possui uma alma bondosa, o que gera inspiração, como eu disse nas outras pessoas ao seu redor. Então, aqui a dica é que você continue com seus objetivos, com esse carisma. Pois eles fazem parte de você e te tornam uma pessoa bastante especial por ter a simpatia com o próximo. Quem escolheu a porta número 5 é uma pessoa que tem um senso de justiça bastante grande, é uma pessoa que gosta de se sentir útil para as pessoas que estão passando por dificuldades tem uma capacidade de interagir e guiar uma pessoa para que ela possa sair do fundo do poço. Consegue ser uma pessoa que percebe, como eu disse, como tem um senso de justiça, consegue ser grato pelos favores que recebeu na vida. Então uma pessoa que percebe muito a ação, os gestos, mais do que palavras. Então, às vezes, um simples sorriso, se a pessoa perceber que é verdadeiro, já vai tocar teu coração. A dica é que você se sinta completamente livre, para que possa descobrir mais coisas sobre você mesmo, novos hobbies. Isso vai te ajudar a descobrir cada vez mais fundo o que você realmente é. Então, dedicar um tempo a você. Deixe que sua fé te leve para lugares mais, mais bonitos, onde você consiga relaxar e que a sua cabeça te guie para o caminho mais interessante. Então, confiar na sua intuição, confiar no seu senso de justiça. Quem escolheu a porta número 6 se sente bastante confiante nas tarefas que são executadas por si. Tem habilidade, destreza diante de um problema. É uma pessoa que percebe detalhadamente, procura ver os mínimos detalhes para nada passar despercebido. Na verdade, nada passa despercebido por você, porque é uma pessoa bastante observadora. Tudo o que faz busca fazer com amor, com carinho. Dificilmente vai ficar mal-humorado com algo. Ou vai se interessar por coisas fúteis. As pessoas que estão ao seu redor te admiram por causa de suas atitudes, da forma como você age. Então é uma pessoa que precisa ficar um pouco mais despreocupada para aproveitar também as coisas que a vida tem a oferecer. Percebeu o quanto é atraente, talvez não esteja percebendo o poder de magnetismo que tem ou não está utilizando. É uma pessoa que precisa viajar, já gosta de viajar e necessita mesmo disso conhecer novos lugares. Tem um grande futuro pela frente e tem tudo para ser um grande mestre na profissão que escolheu. Quem escolheu a porta número 7 é uma pessoa que se importa bastante com os outros. E na situação que as pessoas estão, mas, é, mas também tem pleno tempo para resolver suas coisas. Então, aqui é uma pessoa que consegue administrar bem a si mesma e o outro. Não deixa de fazer seus deveres para viver a vida dos outros. Primeiro faz o que deve ser feito e depois parte para ajudar a outra pessoa. Seu maior defeito é ser um pouco frio. Mas, quanto a isso, sua capacidade de interagir e ajudar uma pessoa quando está mal é ainda maior que seu defeito. Sua virtude é pensar no futuro de uma forma bem ampla e amável. Seu amor é grande o bastante para constituir uma família bonita e adorável, seus relacionamentos são poucos uh, duradouros. Porque ainda não encontrou um parceiro certo a nível de, de proporcionar a felicidade que tanto almeja, tá? Isso às vezes até em amizades, assim. Por ter um, um grau de exigência bastante alto. Tendencia, né, uh, a ter um senso crítico sobre as coisas. Quem escolheu a porta número 8. É uma pessoa com capacidade de despertar sorrisos, de fazer as pessoas felizes que estão ao seu redor. Sua maior virtude é amar ao próximo de uma forma que acaba deixando de pensar em você para poder contribuir com alguma coisa. Sua fé te levará a realizar todos os seus objetivos e jamais deixe de caminhar na luz para pegar um atalho. Sua vida está apenas no começo e você tem o poder de transformá-la na vida perfeita que sempre sonhou, independente da sua idade. Não deixe de buscar a felicidade, ela está mais próxima que você imagina. Muitas pessoas desistem da felicidade quando ela está mais próxima que se imagina. Quem escolheu a porta número 4 é uma pessoa. Uh, desculpa, quem escolheu a porta. Número 9 é uma pessoa bastante peculiar. Está sempre fazendo as coisas darem certo para aqueles que estão ao seu redor. Pessoas que estão à sua volta te acham incrível devido às suas atitudes e forma que trata as pessoas. Sua forma de sonhar é correr atrás de seus objetivos, te tornam cada vez mais forte e às vezes acabam gerando um objetivo para. Levar para o resto da sua vida. Sua força para agir diante de um problema é superior à de muitos e faz com que você se torne uma pessoa determinada. Além de muito atraente, você possui vários dotes no amor e faz com que os seus relacionamentos se tornem cada vez mais saudáveis. Agora, então, vamos para a última porta. Porta número 10. Você é uma pessoa de confiança e que preza por sua integridade. Quem está ao seu redor o admira devido à sua honestidade e estabilidade emocional e espiritual. Então você tem uma paz interior que guia suas decisões e te faz encaminhar pelos melhores caminhos. Sua fé é uma das suas maiores características, que fazem você estar mais próximo de seus objetivos, cada dia mais. Sua força de ir atrás dos seus sonhos é inabalável e intocável. Não ligue para o que as pessoas falam sobre você. Seu futuro é como um grande profissional da área escolhida. Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Peço seu apoio de compartilhar, curtir a página para que novos vídeos possam ser feitos e o canal cresça, cresça, cresça cada vez mais. Então, minha enorme gratidão. Beijo, beijo, beijo e até o próximo vídeo.